Lançou, fundo aqui. Peguei. Ponte deles. Tu matou da ponte deles? Matou ele? Eu não matei ninguém ainda não. Eu tava lá no ar. Olha que bem amarelo. Fumaça nele! Granada! Bomba! Corre todo mundo pro ar! Roger. Bomba de fumaça! Tic-tac, tic-tac. Mais um zero. Passou. Eu vou até não sei. Flash! O maluco tá dentro do bombe, olhando pra caixa. Tá? Tá com 20 balas na parte, velho? Aí você bota fechada. Tá na esquerda. A bomba foi desativada. Esse cara quer tudo jogar de alvo. Bomba de fumaça! Granada, na... eu pois escolho é. Você! Tem um base já, tá no campo. Viu. Ponte. Tá ponte. Bate. Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Toma, granada! Moleque grudou o capa-peito, cara. Avançou, avançou pro meu Deus. Não pega nada, velho. Flash! Consegue, sucedida. Essa ficou com o Global Risk. Hello? Até que também fica dando tupa aí. É um babadinho. Toma, granada! Bomba de fumaça! A bomba foi ativada na A! Flash! Fumaça! Bomba de fumaça! Tô cego. Voltou, cara. Mais um, foi o Roconec. Nem vou dar, cara, velho. Missão bem sucedida! A vitória é nossa! Flash! Granada! Cara, 9-9, velho. 9-9. E tá 16, mas parece que tá vivo. Granada! B-side.
B. Ah! 82, velho. Consegue olhar as costas não, mano? Assim, olha as costas só. 76, 75, boa. Hello. Ah, mal sucedido. Pronto, boa aqui, velho. Pegaram em futebol. Ah, mano, o moleque tá vindo das boas, cara. Tá. Boa. Olha a bomba! O moleque tá na ponta do taco, não tá vendo os caras, velho. Bomba de fumaça! Rushou, cego, tô cego, velho. Mano, tá me dando. Sucedida. Partida ruim, cara. São janela, velho. Olha a bomba! Caralho, o cara tá morrendo, tá morrendo. Toma, granada! Para mim, dropa C4. Underline. Bomba na B. Hello. Puta merda. Janela 1. Que isso, cara? Uma, uma, uma. Tá vindo? Vamos lá. Ah, me deu um capa aqui, varado. O cara smoca, cara. Puta que pariu, mano. Pra cá, outro buffa janela, janela, janela. Você que tá? Pariu, mano.
2A, quer dizer. A bomba foi ativada! Serviu do que tá pra mim isso aí? Flash! Bomba de fumaça! Sada! Tô contigo. Granada! Tá seguro aqui, mano. Tá seguro aqui, velho. Bomba de fumaça! Avança mais um. Como é que eu vou cravar tubo aqui? Ah, cara, eu vou B aqui, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tem um B, tem mais um, passou já. Atendendo B, velho. Atendendo B. Eu roubei. Bomba na área B. Ativada. Quadrado 1. Tomou capa. Flash! Pra mim, cara, tá um quadrado e um drive. Foi MF. MF agora. MF agora. Cara, 9-9. Blacklist vence. Aperta N7, cara. Agora entendi. Segura no flash! Eu tô descendo aqui, velho. Esqueci de falar. Bomba de fumaça! Já tô te puxando por trás. Tem dois óculos. Matei. Toma, granada! Flash! Fogo no buraco! Bomba posta no ar! Lembra, ele vai te matar. Morri. Cuidado com a bang! Entra em MF. Cuidado aqui, com vai, a bang! Vou smocar a grade. Bomba de quadrado, bomba. Quadrado. Matei. Quadrado. Travei. Flash! Vai plantar isso aí. Isso aqui tava aqui pra... Tá. Do cara, mano. Sucedida. Aqui é Blacklist! Morreu um por um, fodeu. Janela não, mano. Boa. Dando bomba agora. Cara, ele desceu de alto, né, cara? Dando bomba! Missão mal sucedida. Essa ficou com o Global Risk. Eu freio ataque, mano. Show, caralho. Show. Mais um. Viado, vai pro B. Bom B! Ah, o cara tá indo. Esse moleque, cara. Granada de fumaça! O meu nome é Shin. Estou aqui pra lhe dizer. Estou jogando aqui com o Guizinho do Brasil. Ele tá olhando o mesmo lugar que você, Jorge. Cuidado com a bang! Missão bem sucedida. Aqui é Blacklist. Eu não tirei nada. Missão bem sucedida. Aqui é Blacklist. Que isso? Caralho, machista vai segurar o A, viado. Caralho, aí eu confiei. Segura essa granada. Cuidado com seus olhos. Machista muito forte. O machista, eu amo ele. O machista seu. Fogo no buraco! Começando B, você pode comer B. Tá na sala ele. Olha a fumaça! Manguei um. Flash! Ai. Tá lá em cima na relaxa, sala. Relaxa, deixa eu ver. Você pode também aqui nesse corpo aqui, ó. 20. Fudeu.
40 com missão mil. Mal sucedida. Já é. Não vai levar não. Não, o cara já tá dando ar, cara. Olha a fumaça! Granada! Como não, filho? Bicho. Desceu o tubo, acho. Ou foi você? Assim? 60 de mais um, velho. Morreu, morreu 60. Esse aí eu não tirei nada. Bomba na A! Missão mal sucedida. Puxa essa aqui. Vem. Mas eu não tô com mira, cara. Foda-se, filha da puta. Como é que você puxou? Não entra nessa mata. Tá bom, desculpa. Bomba! Ah, jogo lagou? Granada! Segura a bomba, foi ativada! Bomba na área! Mano, 70 desse. 70 desse aí. Missão mal sucedida. Blacklist venceu.